Oi, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. O que foi? Oi. Ah, você quer falar oi? Fala oi. Então, como vocês viram? Fala oi. Pão. Ah, é pão, né? Como vocês viram, eu tô preparando o pãozinho aqui na máquina de pão. É a primeira vez que eu faço. É a primeira vez que eu faço. Ah, você quer banana? Ah, tá bom. E hoje é a primeira vez que eu tô usando essa máquina de pão, porque quem ultimamente tá fazendo pão pra gente é o esposo. Ele pega a receitinha que veio já junto com a máquina e faz pão, fica muito bom. Então hoje eu tô testando. A receita que eu usei foi minha própria receita, que eu sempre fiz essa receitinha na mão mesmo e deu super certo. Aí eu pensei, eu vou fazer mais na máquina pra ver se dá certo. Então, se der certo, na próxima vez eu com certeza vou passar a receita pra vocês, porque aí mesmo quem não tiver a máquina de pão, dá pra fazer normalmente igual eu fazia na mão mesmo, que é super fácil de fazer, tá bom? Ó, aqui tá marcando quanto tempo falta ainda o pão. Falta 1 hora e 4 minutos. Então, eu fiz meia receita e olha pra isso. Gente, meu pão vai explodir. Vai explodir, Lucas, não vai? É, eu fiz meia receita e olha pra isso. Super cresceu. Tá grande, né, meu amor? É quente, não pode. Então aí a hora que eu tirar aqui eu vou mostrar pra vocês como ficou. Tomara que dê certo. Tomara, viu, que dê certo. É pro nosso cafezinho da tarde esse pãozinho. O marido de vocês também é assim? Chega do serviço e já vai procurar o que fazer. Ele já tá aqui aprontando, porque ele tava pensando em fazer uma horta, mas não sabia onde colocar. Lembra daquela prateleira que eu tinha lá na lavanderia vermelha? Ele ia colocar lá em cima. Mas o que aconteceu? A gente tava pensando no bebê. O que, que o Lucas ia fazer? Com certeza ele ia mexer e lá não ia ficar legal. Então aí ele tava pensando em fazer, comprar um suporte pra poder pôr. Mas aí ele pensou em algo melhor e agora ele mesmo tá fazendo. Ele comprou essa jardineirinha aqui. Pagou em torno de quê? De R$3. É bem grande, olha o tamanho da minha mão. Bem grandão. R$3. E comprou também essa corda aqui, ó. Que pagou quanto, mais ou menos, Fih? Acho que essa corda, acho que é 50 centavos o metro. É, 50 centavos. E agora ele vai fazer... Agora eu vou furar a jardineira. Fiz assim, ó. Peguei a jardineira e vou furar embaixo. Pra saída de água. Dois furos para sair de água, eu vou furar aqui que eu vou passar o cordão aqui. Vou furar mais ou menos nessa reta. Eu fiz 4 furos aqui, ó. E 2 furos embaixo pra saída de água. O dreno de água. Aí eu peguei a cordinha, cortei no tamanho que eu quero. Aí vou passar a cordinha. Passar a cordinha aqui, ó. Aí eu vou pegar a cordinha aqui e vou amarrar. Vou dar um nó só porque não cai. Aí. Aqui tá pronto. Agora pro outro lado. Uhum.
É tipo uma bolsinha. Uma bolsinha. Aí, ó. Essa é a ideia, ó. Aí que eu fiz. Aí eu peguei na parede. E fixei, furei e fixei. Melhor duas, mostrar lá na prática, né? Vamos lá mostrar. Oi. Coloquei assim, ó. E essa é a ideia, ó. Essa é a ideia. De fixar na parede. Ele tirou essa ideia da cabeça dele mesmo. Bem esperto, né? Ele tirou essa ideia da cabeça dele mesmo. Ó. Aí, se quiser, pode colocar vasinho colorido, né? Vai ser mas aí ele fez assim. Porque ele vai fazer plantação de quê, filho? De morango. De morango. Então, aí ele pegou, ó. É morango. Ele comprou esses ganchinho. Mamãe. Também que é bem baratinho, né, filho? É. Esse ganchinho e fixou. Não. Aí. Ele colocou com... Com bucha. Com bucha. E fixou aí. Aí depois ele vai fazer a plantação dele de morango. Aí eu mostro pra vocês. E assim que ficou a ideia. Pra quem tá pensando aí fazer uma horta vertical. Bem melhor, porque aí o... Não tem perigo, né, da criança mexer. Porque, ó. Olha aqui, ó. Ó. Gente... Aí a criança já tá mexendo aí, ó, né? Já tá fuçando. Então, por isso que tem que ser no alto. Então, como falta ainda uma hora... Para esse pão assar, o que, que eu vou fazer? Agora eu vou dar banho no Lucas, né? Vou dar banho nele. E aí depois, quando estiver pronto, eu volto aqui e mostro para vocês, tá bom? O Lucas antes, ele tinha uma alergia muito forte. Então, qualquer coisa ele se coçava muito. Assim, com a barba dele, aqui ó, embaixo assim, ficava tudo coçando. Ele coçava demais a ponto de machucar a pele. Então, se tava calor, ele se coçava. Se tava frio, ele se coçava. Aí, a gente foi no médico... E o médico falou que é dermatite. Mamãe, ah, é? O médico falou que é dermatite atópica. E que não tem cura. É uma alergia que dá no calor, dá no frio. Se tá muito calor, se tá muito frio, não pode dar banho muito quente. Tem que ser banho morno, mais pra frio. Não pode ficar muito tempo na água. Tem que ser banho rápido. E nunca passa. Ele falou que tem criança e tem adulto. Aí ele passou uma pomada. Uma pomada não. Passou uma... É, uma pomada e um creme. Caríssimo. Deita aqui pra eu enxugar seu pé. Caríssimo. E aí a gente fez o teste. E o que aconteceu? Passava, aliviava um pouco. Mas ele continuava coçando muito, muito, muito. Até um certo dia, o marido teve uma ideia da gente passar... amido de milho, mais conhecido como maisena. E aí a gente passou, quer dizer, eu passei nele, né? E assim, a primeira impressão quando eu passei, tipo, vai ficar com a pele muito ressecada, não vai dar certo. Mas aí eu passei o primeiro dia, passei o segundo dia e a pele fica seca, mas não coça. Então deu super certo, aí eu coloco aqui, ó, dentro desse potinho e agora a gente usa... Amido de milho, mais conhecido como maisena. Na pele dele passa como se fosse talco. Do banho, tudo direitinho. Com
sabonete, sabão líquido, né? De camomila para tranquilizar. E não dou aquele banho muito demorado. Oi. Não dou aquele banho muito demorado. Eu não dou banho muito demorado, né? Porque ele não pode ficar muito tempo na água. Quando ele tá com coceira, eu já vou direto e passo isso daí. Esse foi o melhor remédio. Então, achei super bom, porque assim, como que se fala? Economizou, porque o frasco do creme é pequenininho, mais de R$70 e super caro. Não, super caro não, mais de R$70, um frasco pequenininho, que não dava nem para um mês. Então, imagina só, ia gastar demais e mesmo assim não tava adiantando, porque a pele ficava muito úmida, né? Então, não adiantava. Então, amido de milho, maisena deu super certo. Às vezes é uma dica aí pra você, né? Porque às vezes você tá com bebê ou tá com... Ou você mesmo tá com essa tal de dermatite atópica. É uma ideia pra você tentar aí passar, tá bom? Agora deixa eu ir lá, porque com certeza pelo cheirinho o pão já deve estar pronto. Olha, meu pão ficou pronto. Ele ficou bem grande, hein? Grande ele ficou, agora vamos ver se ficou bom. Ó, saindo de fumaça, ó. Ó. Vamos ver se tá bom. O que, que foi que você falou? Fofinho tá, né? É. Mas é que tem que esperar esfriar um pouco. É, porque tá muito quente. Lucas, vou não. Vou fazer um cafezinho pra tomar. Daqui! Agora eu vou fazer um cafezinho cremoso que já tem aqui no canal a receitinha desse café cremoso, viu? É muito bom. Já cortei aqui meu pedaço, cafezinho cremoso e ó, ficou muito fofinho. Ficou bem fofinho. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. Viu? Bem fofinho, hein? E aí? Gostou? Aprovado? Aprovado. E eu fiquei super orgulhosa de mim mesma, porque deu certo. Deu certo fazer o pão. E com certeza, quando eu fizer de novo aqui, eu passo pra vocês a receitinha completa, tá bom? E eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe um like pra ajudar o canal. Se você não é inscrito, se inscreve aí e venha fazer parte do grupo da Luluzinha, tá bom? Seja muito bem-vindo. Eu vou convidar você também pra dar uma passadinha lá no meu Instagram. Me segue lá, porque quando eu não tô aqui, eu tô lá sempre interagindo com vocês. Eu deixo o link aí na descrição do vídeo, tá o link do meu Instagram. Então, você só clicar em cima que já cai direto no Instagram e tem do Facebook também, tá bom? Então, eu te espero lá. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.